já sabe, mas não custa lembrar, é proibido a fumar a bordo. Durante o voo, mantenha o seu cinto confortavelmente afivelado, mesmo se o aviso luminoso estiver apagado. O nosso voo até Campinas será de aproximadamente 2 horas e 45 minutos. Estamos orgulhosos em dizer que a Azul está transportando gratuitamente as vacinas contra a Covid-19 aprovadas pela Anvisa. Isso faz parte do nosso compromisso em ajudar o Brasil e a garantir a saúde de todos nós. Atendendo a norma da Anvisa, não haverá serviço de bordo e nem entrega de snacks no desembarque. Lembramos que a máscara deve ser utilizada durante todo o voo,